Olá, companheiros, muito boa tarde, começando mais um programa Marxismo, aqui na Causa Operária TV, ao vivo, aqui nessa segunda-feira, e como você já sabe, muito bem-vindos, todos que já estão nos assistindo, que vão nos assistir, que estão participando do chat, convido vocês a mandar seu super chat, seu super sticker, com as perguntas, para que a gente lê aqui ao vivo, e também se tornar membro assinante do canal, tudo isso contribui financeiramente com a Causa Operária TV, nos ajuda a fortalecer a nossa imprensa revolucionária independente, então contribua conosco. Não deixe também de compartilhar o nosso link 24 horas e, se você perdeu algum trecho aqui do programa ou quiser reassistir na íntegra, assim que terminar a nossa transmissão ao vivo, você vai encontrar o programa Marxismo lá na nossa playlist, né, do programa, no acervo de vídeos da Causa Operária TV. Então, tudo isso aí ajuda a aumentar nossa visualização. Se inscreva também no canal, se você não tiver inscrito. Compartilhe o canal para aumentar o número de inscritos e a gente chegar aos 100 mil inscritos aí já no início do ano que vem. Então, fica aí os convites para você colaborar com a Causa Operária TV. Bom, vou fazer um convite antes da gente passar a palavra para o companheiro Rui, que é para você participar da 46ª Universidade de Férias. Está aí o site para você se inscrever no curso O que foi o Stalinismo? Uma análise marxista. Para você entrar nesse site que está aí, entre em universidademarxista.pco.org.br, universidademarxista.pco.org.br, se inscreva no curso, e que vai acontecer em janeiro e fevereiro do ano que vem. Dessa vez, a Universidade de Férias será online por conta da pandemia, né? É uma atividade tradicional do Partido da Causa Operária. Nós fazemos já será a 46ª edição, né? Normalmente a gente faz essa atividade em algum local especial, com curso, com vivências aí de lazer e tudo mais, mas excepcionalmente será online, mas isso facilita para você se inscrever. É só entrar aí no site, se inscreva. Com apenas R$100 você tem acesso às aulas do curso. Serão 2 aulas por semana, entre janeiro e fevereiro, começando no dia 5 de janeiro. E você tem acesso também aos materiais que nós estamos preparando para o curso. São verbetes da enciclopédia marxista, com temas aí relacionados ao curso, temas, acontecimentos, personagens, conceitos, tudo isso estará na Enciclopédia Marxista. Também os livros que nós vamos colocar na Biblioteca Socialista são livros marxistas, do marxismo, livros relacionados ao curso, né? Então, tudo isso também você terá acesso, além dos textos traduzidos e todo o material que nós estamos preparando para o curso. Então, se inscreva, se você ainda não tiver inscrito, se inscreva na Universidade de Férias. Vou repetir o site aqui, universidademarxista.pco.org.br. Nós já estamos aí com cerca de 600 confirmados para o curso e logo chegaremos aí aos 1.000 inscritos que participarão aí de todas as partes do Brasil e do mundo, podendo aí se inscrever nessa atividade importantíssima aí de formação teórica, né, e política que o PCO realiza, né, passando por todo o debate teórico, toda a polêmica em relação ao stalinismo e também passando pelos acontecimentos principais aí do século XX. É um curso completo com o companheiro Rui Costa Pimenta. Você pode acompanhar se inscrevendo na Universidade de Férias. Né? Já que a gente está aqui no programa Marxismo, você que gosta do programa Marxismo não pode perder aí as aulas da Universidade de Férias. Por fim, antes da gente passar a palavra para o companheiro Rui, mostrar aqui o novíssimo jornal Causa Operária, edição 1040, golpistas impõem um fim de ano de fome e morte. Nesse jornal nós temos o 2º caderno, que é o caderno de cultura, teoria e história, e justamente nós temos um especial de teoria sobre o stalinismo, para você já ir se preparando aí para o curso da Universidade de Férias. Bom, é isso, eu vou passar a palavra para o companheiro Rui, e depois a gente reabre aqui para as perguntas dos companheiros que estão nos assistindo. Boa tarde, Rui. Boa tarde, Henrique. Boa tarde a todos os companheiros. Hoje nós estamos dando continuidade ao tema da trajetória política, né, do líder principal da Revolução Russa de 1917, Vladímir Ilitch Lênin. Isso aqui é a nossa exposição de número 13. Né? E nós havíamos deixado o tema na Revolução de 1905, quando nós analisamos a política eleitoral dos bolcheviques, né? O problema do boicote, o problema da participação, o boicote da primeira Duma, chamada Duma de Buligin, e a participação na segunda Duma, né? Hoje nós vamos pegar um tema que é importante, que vem na sequência desses acontecimentos, que é o período de refluxo e as consequências do período de refluxo para o Partido Bolchevique, para o movimento operário revolucionário da época, né? Os companheiros que vêm acompanhando aqui a nossa exposição devem estar lembrado que em 1905 a classe operária ela realiza, né, ela faz um esforço de realizar uma insurreição em Moscou. Essa insurreição, que dura aproximadamente uma semana, com barricadas, na cidade é derrotada, né? Ao mesmo tempo, em São Petersburgo, o soviete da capital, que é a organização operária mais importante do país, na realidade uma espécie de direção nacional da classe operária, também é desmantelado pela repressão e os seus líderes são presos, né? Nesse momento, né, isso aí acontece no final de 1905, os bolcheviques, Lênin e os bolcheviques, eles ainda não dão por encerrada a revolução, eles alimentam a expectativa de que a revolução vá se reacender novamente. Não é uma expectativa fantasiosa, evidentemente, até porque as lutas operárias e camponesas elas continuam de maneira esparsa, né, de maneira fragmentada por todo o país, né? Elas não acabam de sopro, né? A experiência vai mostrar que a revolução não vai se reerguer. A partir de o ano de 1906 é um ano de indecisão, com muitas lutas. Há aí a intervenção eleitoral na segunda Duma e tudo mais, mas a partir de 1907, do final de 1906, fica claro que a revolução entrou numa etapa de refluxo, né? E esse refluxo ele vai se manter por aproximadamente 6 anos, tá? A classe operária vai começar a retomar suas atividades em 1912. Né? Para a gente ter uma ideia da cronologia, nós podemos dizer que em 1912 são retomadas as greves operárias, né? A mobilização operária com uma grande intensidade na Rússia, e esse processo é novamente interrompido pela declaração de guerra em 1914, né? Até que o processo de insatisfação, de rebelião das forças produtivas explode em janeiro de 1917 com a Revolução, né, em fevereiro de 1917 com a Revolução, a primeira etapa da Revolução Russa que levará os bolcheviques ao poder, né? Esse período é um período importante, tá? É uma parte importante da experiência política do bolchevismo e da classe operária internacional, que normalmente também ela é menosprezada, né, pelas análises. Muita gente tem um hábito, né, de se apegar aos momentos de grande intensidade da luta revolucionária. No entanto, nós temos que lembrar que a luta revolucionária ela é feita de altos e baixos. Ela não é uma linha contínua, né? Lênin já tinha dito que a revolução ela não segue por uma linha reta como a Avenida Nevsky de São Petersburgo, né? Curiosamente, uma referência russa. A formação de um partido revolucionário depende, né, de um conjunto de experiências, e entre essas experiências o período de refluxo, que é um período de retrocesso político, de retrocesso organizativo, e que exerce uma enorme pressão ideológica sobre um partido revolucionário. É isso que nós vamos ver, né, analisando a situação do Partido Bolchevique. Nesse período surgem várias tendências que querem estabelecer, digamos assim, uma linha política antimarxista, né? A gente poderia chamar de desviacionista, poderia chamar de revisionista, mas, de qualquer maneira, uma linha política que antimarxista expressa esse retrocesso ideológico. O período de refluxo ele se caracteriza, sobretudo, pela diminuição da atividade política das amplas massas, né? Depois da insurreição, as massas acabam voltando à sua rotina. A repressão se impõe, as organizações operárias são desmanteladas ou constrangidas a viver na clandestinidade, tá? E cria-se uma situação onde a atividade política cai a um mínimo ou praticamente se restringe às cúpulas, aos setores mais ativos e, eventualmente, uma atividade clandestina nas fábricas, em alguns setores. O primeiro sintoma desse retrocesso, né, do ponto de vista político, é o surgimento, diante da discussão da Segunda Duma, de uma ala do Partido Bolchevique que propõe duas alas. Uma delas propõe o boicote à Duma, né, e a outra ala propõe que os delegados eleitos sejam, como é que se diz, renunciem aos seus cargos, né, e abandonem a Duma, né. Essa ala fica sendo conhecida na história do movimento operário russo como a ala do otsovismo, né, palavra que designa justamente isso, na tentativa de fazer com que os deputados, aí, os membros da Duma eleitos, renunciem, né. Lênin mostra que essa ala é um desvio do marxismo, é um abandono, na verdade, da luta política, que o país ingressou numa nova etapa, que é necessário um recuo nas posições, não adianta nada você partir para um segundo boicote da Duma, as condições não estavam dadas para uma ação enérgica, ofensiva da classe operária, e, portanto, tudo isso era uma fantasia sem sustentação na realidade. Da parte do menchevismo, né, nós vemos o fenômeno oposto. Os mencheviques querem participar na Duma se aliando aos cadetes de qualquer modo, né, quer dizer, se aliando com a burguesia. Nós já vimos aqui que os mencheviques haviam elaborado a teoria de que a revolução, sendo burguesa, ela deveria ser entregue totalmente nas mãos da burguesia, né, e a classe operária deveria cumprir um papel acessório, auxiliar na atividade da burguesia. Essas duas manifestações em relação às eleições, né, essas três manifestações, né, são três correntes distintas, elas marcam aí o começo de um retrocesso, né? Esse retrocesso que, como eu disse, está apoiado na diminuição muito acentuada da atividade política das massas. Qual é o fenômeno que se esconde por detrás desse? Qual é o fenômeno social que se esconde por detrás dessa situação? O fenômeno social é que nos momentos em que há uma investida, né, política, essa ofensiva política da classe operária, dos movimentos revolucionários, da esquerda, seja lá o que for, ela desperta para a luta política toda uma série de camadas da pequena burguesia que não tem uma ligação efetiva, uma ligação sólida com a luta da classe operária, né? Que são atraídos aí pela ideia de um êxito relativamente rápido, pela ideia de que a conquista da democracia seria uma coisa simples, que o problema todo também se resume à conquista da democracia e tudo mais. à medida em que o movimento de conjunto reflui, né, esses elementos que são elementos vacilantes, são elementos que carecem de firmeza política, da firmeza política que o elemento proletário consciente tem, né, que permite a ele enfrentar as mais diversas situações, esse elemento começa a retroceder do ponto de vista ideológico. E abre-se, evidentemente, uma luta política entre os setores proletários e esses setores pequeno-burgueses que querem caminhar para trás na luta política. Um outro fenômeno também muito importante dessa época, há toda uma discussão dentro do Partido Social Democrata, né? É importante notar aqui que os bolcheviques procuram reunificar o partido, que esteve dividido aí em vários momentos, né? Eles acreditam que é o momento de reunificar o partido, de manter o partido unitário, e eles se defrontam, né? Nesse esforço de unificação do partido, eles se defrontam com um posicionamento político da ala mais direitista do menchevismo, que é a ideia de que o partido deveria abandonar todo tipo de atividade clandestina e se dedicar exclusivamente à atividade pública, eleitoral, democrática e tudo mais, né? Lênin vai chamar essa ala do menchevismo de ala liquidacionista do partido. Ele explica que, na medida em que esses setores querem abolir toda atividade clandestina no marco de um regime político ditatorial, que era a autocracia czarista, isso daí significava liquidar o partido, que o partido só poderia sobreviver efetivamente se ele mantivesse a maior parte, né, nesse caso, da sua atividade como uma atividade clandestina, né, uma atividade que escapasse do controle da vigilância dos organismos policiais da ditadura do czar, né. Essa ideia de que o partido deve manter uma parte do seu trabalho clandestina, ela vai reaparecer na elaboração das teses da Terceira Internacional, onde se diz que os partidos comunistas não podem ter uma atividade que seja 100% legal, né? Quer dizer, uma atividade 100% conhecida e controlada pelos organismos policiais, que seria necessário que o partido tivesse uma parcela da sua atividade clandestina, porque a situação política ela tem, como é que se diz, ela se modifica, né, e coloca em risco a própria existência do Partido Revolucionário. Uma parte dos mencheviques que leva adiante essa posição, isso significa efetivamente, como Lênin assinalou, liquidação do partido, né? A liquidação da sua atividade clandestina. Finalmente essa ala é derrotada, mas o partido não consegue efetivamente se reunificar, tá? As divergências são muito grandes e as contradições são muito profundas. Importante assinalar aqui, né, como parte do da nossa cronologia do acompanhamento dos acontecimentos, que em 1912 a fração bolchevique do Partido Social Democrata russo decide romper definitivamente com todas as alas mencheviques e formar aí, né, um partido próprio, que vai ser chamado de Partido Operário Social-Democrata Russo Bolchevique, né? A partir de 1912, né, conforme eu assinalei aqui, a atividade da classe operária começa a ser retomada, o Partido Bolchevique se coloca como um partido independente e o socialismo russo tem, então, dois partidos, fundamentalmente. Uma quarta expressão desse retrocesso político, né, é mais profunda do ponto de vista ideológico, é de que surge na, digamos assim, no entorno, em volta do Partido Bolchevique, uma revisão, né, do caráter materialista da doutrina marxista, né? Os setores intelectuais do Partido Bolchevique, ou próximos do Partido Bolchevique, né, apoiado nas ideias filosóficas da época, né, apresentam uma tese de que a teoria marxista base, a teoria materialista base, materialista do partido do marxismo, deveria ser revisada tendo em vista, né, as novas descobertas aí da física, principalmente no que diz respeito à questão da energia, à questão da luz e tudo mais, né? Eles se apoiam num filósofo que na época era famoso, hoje é muito menos conhecido, chamado Ernst Mach, né, para processar essa discussão. Introduzem no Partido Bolchevique uma discussão que questiona, né, a ideia de que você possa efetivamente ter um conhecimento da verdade, né, da verdade do mundo material. É uma teoria muito parecida com as teorias que hoje em dia mesmo aparecem no terreno da física, né, que procuram apontar que você não consegue efetivamente estabelecer uma verdade absoluta, que tudo seria muito relativo, etc. e tal. Lênin vê isso daí como uma grande ameaça à continuidade do partido, né? E ele decide fazer um trabalho de grande fôlego, né, que é uma das suas obras mais importantes, que é o livro Materialismo e Empiriocriticismo. Quer dizer, uma crítica, né, às teorias do Marx e dos seus seguidores na Rússia, né? Esse seria o empiriocriticismo. E ele faz essa obra de Lênin, é uma obra que é uma defesa bastante sólida e contundente do materialismo na teoria revolucionária, né? É um livro análogo àquele que escreveu Engels, né, bastante tempo antes disso, algumas décadas antes, contra os socialistas de cátedra alemães, o chamado Anti-Dühring, né? É um livro essencial para o conhecimento efetivo do materialismo, né? Esse livro, logicamente, que ele é muito criticado, justamente porque ele é um livro coerentemente, solidamente materialista. Ele não faz efetivamente nenhum tipo de concessão ao idealismo político da época, muito pelo contrário, é uma defesa profunda e rigorosa do materialismo como método de uma verdadeira doutrina revolucionária. Nós sabemos que sistematicamente aparecem aí tentativas de destruir a base materialista do marxismo. É uma coisa constante na sociedade capitalista, essa propensão para o idealismo e até para o misticismo, né? Isso é o que aconteceu nessa época com o Partido Bolchevique, né, e tornou necessária a resposta de Lênin. Alguns setores, inclusive do Partido Bolchevique, começaram a enveredar efetivamente para uma posição mística. Isso é natural, porque o período de derrota política ele leva uma parte das pessoas, né, a procurar uma explicação para os acontecimentos que não se enquadra no escopo, digamos assim, científico da análise, né? é uma expressão de um desespero da pequena burguesia diante de acontecimentos que ela acreditava que estava controlando e que, de repente, ela se dá conta de que ela não podia controlar. Vamos falar do livro do Lênin mais detalhadamente, que é uma obra fundamental, né, do leninismo, mais para frente num programa dedicado a esse tema. É importante completar esse quadro com a seguinte informação, né? Depois da Revolução, logicamente, o partido sofreu um retrocesso organizativo enorme, né? Ele perde quase a maior parte das organizações legais que ele havia construído, né, em torno do partido, são desmanteladas pela repressão, logicamente. A militância do partido diminui, um grande número de pessoas se afasta da atividade política, é uma outra característica, né, do período de refluxo. As pessoas se afastam da atividade política, o partido fica reduzido a alguma coisa em torno de 20% dos efetivos que ele tinha durante a Revolução de 1917. Né? E nós temos aí, entre os que permanecem na atividade política, né, um desnorteamento político total, a busca de soluções milagrosas que significaria um abandono do marxismo. Né? Trotsky, num escrito relatando uma situação parecida com essa, posteriormente, na época do stalinismo, ele assinala o seguinte, que nos períodos de refluxo, se não é possível manter as posições organizativas, quer dizer, as organizações que foram criadas, o número de militantes, a força material do partido, é necessário preservar, né, o seu conteúdo programático e ideológico para que se possa retomar em grande escala a atividade num período posterior. Né? Esse período do Partido Bolchevique é uma lição para aqueles, para todo militante do partido, né, que quer construir um partido revolucionário, de que nós não podemos perder a cabeça diante das idas e vindas, né, do zigue-zague que inevitavelmente produz a luta de classes. É preciso, mesmo nos momentos mais difíceis, manter a cabeça no lugar, preservar o programa do partido, preservar os principais quadros partidários, porque a situação muda, da mesma maneira que ela mudou para um declínio da situação revolucionária em 1907, né? 10 anos depois, ela vai mudar novamente para uma situação abertamente revolucionária, onde esse partido, né, que sobreviveu a esses acontecimentos, foi capaz de compreender, tirar as lições, combater as tendências desagregadoras dentro do partido, vai efetivamente tomar o poder. Né? Então, quando nós estudamos a história do movimento operário, é necessário estudar não apenas os momentos de grandes lutas e de ascenso, mas também é importante analisar todas as outras fases, em particular o período de refluxo e de retrocesso. Henrique. Vamos lá, então, companheiros. Antes de eu abrir para as perguntas, eu queria pedir para a produção passar o vídeo da Universidade de Férias, que eu fiz o convite aqui no início do programa, para você entrar em universidademarxista.pco.org.br, se inscrever na Universidade de Férias, que começa no dia 5 de janeiro e vai tratar sobre o tema O que foi o Stalinismo, uma análise marxista. Então, eu vou pedir para passar o vídeo para vocês terem aí um gostinho sobre o tema e também se informar aí de como participar desse evento. 36ª, começando no dia 5 de janeiro, serão 2 aulas por semana, de janeiro a fevereiro. Se inscreva em universidademarxista.pco.org.br. Bom, vamos lá para a primeira pergunta do Josimar Novaes. Rui, fala sobre como Trotsky deu o pontapé para a revolução ao enfrentar a repressão do governo provisório, quando o governo tentou fechar a gráfica do Pravda. E Trotsky decidiu continuar o funcionamento da gráfica. É possível fazer um paralelo com o dia em que os militantes seguraram os portões no dia da prisão do Lula? Esses acontecimentos, eles são parte do... Eu não acho que são acontecimentos decisivos, né? Parte do... No caso da Revolução de 1905, o acontecimento que realmente fez com que a Revolução andasse para frente, quer dizer, o que mais propriamente, o acontecimento que efetivamente fez com que a Revolução estourasse, explodisse, foi o massacre, né, no Palácio de Inverno, o Domingo Sangrento, de 1905. Né? Agora, a Revolução ela é toda feita de lances mais ou menos dramáticos, né, que acontecem. Nós temos aí o Encouraçado Potemkin, uma série de coisas. Eu acho que é parte do andamento da Revolução, porque qual é o movimento interno da Revolução? A Revolução ela oscila entre duas pontas, a Revolução e a Contra-Revolução. Na tentativa de reprimir a Revolução, a Contra-Revolução estimula a Revolução, né? Aí a Revolução avança e a Contra-Revolução, e assim cada um dos polos opostos dentro da Revolução impulsiona o outro polo. É um movimento dialético, né, fundamental, e esses acontecimentos menores que vão aparecendo aí, eles são parte desse jogo, né, que faz parte da polarização típica do movimento revolucionário. Bom, vamos lá. Agradecer aqui o Desta Vez Eu Consigo pelo superchat, muito obrigado. E fazer a pergunta da companheira Elizabeth Novi. Rui, é possível fazer um paralelo deste refluxo da Revolução daquela época com agora? Bom, o refluxo no Brasil mais acentuado, né, mais profundo, foi durante o governo, foi a partir do governo Collor, né? Mas aí houve uma crise que levou à derrubada do Collor, depois ele se sedimentou no governo FHC. O governo Lula não alterou fundamentalmente essa situação, né, mas o pior momento foi o momento que vai de 1994 até o final do governo FHC. O primeiro governo que foi o governo que marcou profundamente o refluxo, né? Foi quando todo o movimento, toda a sua organização deu uma guinada para a direita, né? Se solidificou a burocracia nas organizações sindicais, o PT foi para a direita e tudo mais. Nós continuamos numa situação de refluxo, mas já não é um refluxo tão profundo como esse, né? A partir do golpe de 2016, a situação começou a se inverter. O problema é que ela não se inverteu o suficiente para trazer de novo a classe operária ao primeiro plano da luta política nacional, como acontecia antes do governo FHC, né? Nós temos que lembrar que um momento fundamental do governo FHC foi quando ele derrotou, né, a greve dos petroleiros em 1995. A derrota dessa greve, que foi uma greve muito grande, né, que abriu uma crise extraordinária, ela foi decisiva para manter o movimento operário sob controle, né? O governo FHC não apenas derrotou a greve, como procurou, ele fez um esforço para destruir completamente os sindicatos petroleiros, com multas e tudo mais, através do judiciário, né? A partir daí se impôs também meio que uma extinção da lei de greve no Brasil, né? Que foi, digamos assim, ela foi suprimida com esse mecanismo das multas e tudo mais. Quer dizer, se você fizer greve, você vai levar uma multa tão grande que você não pode fazer greve. Quer dizer, dá para fazer a greve, mas você teria que arcar com consequências muito grandes, o que os sindicatos deveriam fazer, mas acaba que, em se tratando dos setores mais débeis, isso não acontece. Nesse momento aqui, nós temos um refluxo, mas não é um refluxo com essas características, porque a partir de 2016, a polarização política no país é muito grande. Há um grande deslocamento à esquerda de vários setores, né? Assim como há um deslocamento também à direita, à extrema-direita. Essa polarização ela é um sinal de que o refluxo em si ele está, se não estivesse esgotando, ele está se enfraquecendo. Próxima pergunta, agradecer o superchat do Mauro Sou, muito obrigado. Ele diz o seguinte: alguns progressistas alegam que hoje é impossível fazer a revolução devido ao poderio tecnológico adquirido pelo Estado. Mas, proporcionalmente, as dificuldades não seriam as mesmas que em 1917? Isso aí sempre existiu, essa conversa. Perdão. Sempre aparece um teórico, entre aspas, para mostrar que há novidades aí, sociais, econômicas, tecnológicas, que excluem a revolução, né? Não é de hoje. E se as revoluções elas continuaram e continuam acontecendo? Eu já ouvi, mais modernamente, eu já ouvi como explicação para o fim da revolução a bomba atômica, a televisão, o computador, a globalização. Quer dizer, tudo que acontece, que muda um pouco o panorama político mundial, o panorama político ou social ou econômico mundial, é rapidamente levantado como uma coisa que impede a revolução. Não há nada disso. A revolução é um processo que nasce das contradições econômicas do capitalismo. Tem nada a ver com a tecnologia. Inclusive, pelo contrário, a tecnologia ela tende a acelerar o desenvolvimento dessas contradições e não o contrário. Quer dizer, seria necessário que o capitalismo criasse uma tecnologia que impedisse que essas contradições funcionassem. Mas o que acontece é que, à medida que a tecnologia avança, as contradições aumentam. Por exemplo, uma das contradições mais significativas do capitalismo, que Marx expressou na lei da queda tendencial da taxa de lucro, que é a ideia de que, à medida que há um investimento capitalista, e, portanto, tecnologia, a taxa de lucro ela vai diminuindo, diminuindo, até que o capitalismo entre numa crise total. Quer dizer, chegar no limite, né? No limite, o capitalismo chegaria a uma situação de lucro zero. Isso é produto do investimento em máquinas, o capital, aquela parte do capital que não é um investimento na mão de obra. O investimento hoje em dia em tecnologia, em computação e tudo mais, ele acelera a crise do capitalismo, não diminui essa crise. Então, quer dizer, isso na verdade a gente poderia dizer assim que é uma espécie de discussão pop sobre a situação do mundo, não é uma discussão teórica, né? É mais folclore do que teoria, na realidade. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É como a questão de que se uma parte da classe trabalhadora é entregadora de Uber, Então a classe operária deixou de existir, essas coisas que não tem fundamento na realidade. Se o trabalhador não tem carteira assinada, não vai fazer a revolução. Se fosse assim, a Revolução Russa não teria acontecido, porque ninguém tinha carteira assinada, ninguém nem sabia que você poderia um dia na vida ter uma carteira assinada. O trabalhador não tinha férias, o trabalhador não tinha nada. O trabalhador que fez a Revolução Russa era o trabalhador mais despossuído possível, tá? Então, quer dizer, para a gente não se deixar levar por essa discussão folclórica, que é uma discussão folclórica, é importante conhecer a história do movimento operário, conhecer as condições do desenvolvimento da classe operária e tudo mais. Eu queria agradecer aqui a reflexão sempre pelo super sticker, muito obrigado. Vou fazer a pergunta do Marcel. Rui, sobre a base dialética da revolução, é correto afirmar que o refluxo da classe operária brasileira agora é também sintoma de uma fraqueza da burguesia que deveria ser melhor explorada? Se o refluxo da classe operária é um sintoma de fraqueza da burguesia? Bom, é uma ideia um pouco diferente, né? O que a gente poderia relacionar aí? O refluxo da classe operária brasileira tem a ver, em parte, né, não totalmente, em parte, a destruição econômica do país, a destruição da indústria nacional, tá? Que é a marca do neoliberalismo, da política neoliberal. Privatizações, fechamento de empresas, né? Empresas fecham para dar lugar a exportação das empresas imperialistas e assim por diante. Empresas fecham porque são transferidas para países como a China, onde a mão de obra é muito barata. É todo um processo de reorganização capitalista, que não é uma reorganização qualquer, é uma reorganização muito destrutiva, né? Isso daí colabora, evidentemente, com o refluxo da classe operária. Agora, a fraqueza da burguesia, tudo bem, mas também os Estados Unidos, onde a burguesia é muito forte, né, sofre o mesmo processo de desmantelamento da indústria e a criação de uma classe operária que vive em condições extremamente precárias. Então, é difícil. Não sei se a conclusão é correta, mas o panorama seria esse, né? O Brasil, só um dos aspectos do refluxo da classe operária é a destruição de uma boa parcela do parque industrial brasileiro. Não há dúvida nenhuma sobre isso. A última pergunta de hoje, do Vicente Celestino. Rui, é uma constante na história do marxismo as discussões e polêmicas filosóficas. Anti-Dühring, as obras filosóficas de Plekhanov, materialismo e empiriocriticismo e assim por diante. Na maioria das vezes se trata de uma disputa em torno do materialismo filosófico. Na universidade, por exemplo, mesmo entre os setores esquerdistas, é muito comum o combate a essas obras que defendem de maneira consequente o materialismo. Por que a defesa do materialismo é tão importante para os marxistas? Qual a importância prática dessa defesa? Bom, o materialismo é a base de toda a ciência racional. A alternativa ao materialismo, o que é? Em última instância, né, é o misticismo, é a religião. Quer dizer, nos dois polos extremos você tem aí a religião e o materialismo. A religião, que é uma coisa irracional, né? Uma crença absurda no sobrenatural, e do outro lado você tem o materialismo e a ciência. A sociedade burguesa, né? Qual é o problema da sociedade burguesa com o materialismo? Um primeiro problema é que o materialismo, a ciência materialista, né, aplicada ao domínio social, e é aí onde a briga pega muito mais do que em outros lugares, ela revela uma coisa que é fundamental, que é decisiva do ponto de vista da luta ideológica, que é o fim inevitável do capitalismo. Se a sociedade humana é regida por uma lei de base material, uma lei que se depreende do movimento da natureza da matéria, esse é o materialismo. Se a sociedade humana também é regida por esse tipo de lei, até agora a sociedade humana tem sido uma evolução através de destruição de formas que ela assumiu em direção a formas superiores, o capitalismo está condenado. Para qualquer pessoa que seja materialista, não pode acreditar que o capitalismo vai viver para sempre, etc. e tal. Quer dizer, é uma condenação ideológica decisiva, decisiva mesmo, né? Por isso que isso daí, esse fenômeno, ele inclusive ele se estende aí a ciências naturais, né? Eu já falei aqui, isso aí deu uma larga polêmica aí com os supostos conhecedores da física. O físico alemão, que era ligado ao Hitler, depois passou para os Estados Unidos e tudo mais, e apesar de ser hitleriano, ele é badalado até hoje, Werner Heisenberg, ele escreveu um livro, ele elaborou uma tese de que é conhecida como o princípio da incerteza, que diz que você não consegue, numa pesquisa, estabelecer a realidade de dois fenômenos que acontecem concomitantemente. A velocidade, me parece, a posição da partícula e tudo mais. Com base nessa experiência, que, na minha opinião, não tem valor probatório nenhum, né? Não conseguir estabelecer uma coisa, isso daí é uma coisa comum na ciência. Significa simplesmente ignorância, não significa que é impossível. Mas com base nisso, ele escreveu um livro onde ele fala textualmente o seguinte, que a importância dessa descoberta é que ela destrói a ideia do materialismo dialético. Se você não pode provar uma coisa com certeza, você não pode provar que a sociedade capitalista vai ser destruída pela revolução e pelo comunismo, né? Esse é o sentido da luta ideológica. E é um sentido muito importante. Em primeiro lugar. Em segundo lugar, quanto maior a carga de misticismo, de histeria e loucura que houver dentro da sociedade, mais fácil a dominação. Se todas as pessoas fossem racionais, olhassem a coisa de um ponto de vista científico, né, logicamente que você teria muito mais dificuldade de enrolar todo mundo, enganar todo mundo, mistificar tudo, etc. e tal. Veja-se que a extrema-direita, o que é? A extrema-direita é aquele setor que vai até as últimas consequências no pensamento geral da burguesia. Então ela chega e fala, bom, a ciência não tem valor, o que tem valor é a Bíblia, alguma coisa do gênero, né? É uma ideologia de extrema-direita. O misticismo, o irracionalismo, a superstição, tudo isso é contrário ao desenvolvimento social, à revolução, ao esclarecimento das pessoas. E isso é uma luta fundamental, como disse o companheiro. Aparece o tempo todo, por quê? Porque as ideias da burguesia se infiltram no movimento operário, num dado momento de crise, de desmoralização, ou obedecendo a outros fenômenos, e acaba que se torna necessário toda uma luta para afirmar o materialismo. Eu diria, inclusive, que na esquerda, na esquerda dita marxista, ninguém é efetivamente materialista. Beleza. Rui, a gente está no final do programa, só queria que você falasse a bibliografia do tema. Aqui a bibliografia são as obras de Lênin do período, né? Que vai de 1907, 1906, vamos dizer assim, até 1912. Para o próximo programa, nós vamos falar um pouco, fazer um comentário sobre essa obra importante que é o Materialismo e Empiriocriticismo do Lênin. Beleza. Bom, a gente vai ficando por aqui, mas esse programa Marxismo, eu queria agradecer aos companheiros que nos assistiram, que participaram do chat, que contribuíram conosco, e dizer também que o Marxismo está de volta na segunda-feira que vem, ao vivo, às 13 horas. Né? E para você ficar ligado aí na Causa Operária TV, compartilhar o nosso link, compartilhar o nosso programa. E não saia daí, nosso link 24 horas fica direto ligado. Daqui a pouquinho você tem aí toda a programação do nosso canal revolucionário e independente. Muito boa tarde para vocês, muito obrigado pela audiência e a gente se vê na segunda-feira em mais um Marxismo. Até mais, pessoal.